Secretário de Estado de Comunicação Social Expedito Dias Ximenes inaugura Centro de Formação em Açuco, Wailaha. Secretário de Estado de Comunicação Social Expedito Dias Ximenes acompanha o vice-ministro de Saúde na autoridade local município Bocau e inaugura Centro de Informação Suku Wailaha Kasisu, nebe localiza e posto administrativo Venilale, município Bocau. Centro de Informação né, se facilita a comunidade e acesso à informação com o desenvolvimento nacional onde estimula a iniciativa no criatividade e comunidade nian. Hoje, itabele sente katak iha dunia entusiasmo makas usi comunidade atu acesso à informação e idane hare usi diálogo perguntas nebe mai usi comunidade com a ba onsa makitabele acesso à informação liliu ho desenvolvimento evolução tecnologia e te era digital onsa mak a população comunidade sireha suku idane bele acesso à e a informação e se comos tuire programa non governo constitucional leliu e setor comunicação social tal prioridade ba onsa fortifica no halo qualidade de informação laos de a cidade mai be to e suku tamanema que non governo leliu se comos cria Centro de Informação Suco, nebe agora ia na Centro de Informação Suco, Rua Nulo Resinen, nomos ita ia Rádio Comunidade Sanulo Resinualo, e ho meios comunicação, né? Bele lori liu informação ba público, ba povo sira, laos de atuatene, desenvolvimento e a suco lara e a posto administrativo lara e a município de lara, mas bem, mas informação não é bem, mas raio. Expedito mos promete se apoia Centro de Informação, né? Liliu facilidade se não é precisa atuá-lo se irá no serviço. Hoje, temos preocupação se gestor Centro de Informação e a suco e denelian com a equipamentos ou transporte. Mas bem, governo, não no governo, la corria tu promete, mas bem, se buca dalan o insabere, se facilidades ou equipamentos, né, bele hadia dia que lutam, comunicação, informação, bairro público, governo se tal atenção. E com certeza, governo já nem foi em Rahu, e com certeza se tal atenção, leliu ba informação, né, bem, orienta ba ia desenvolvimento suco tamba e tudo atene não no governo nem política ida fortificação ou criação estação rádio comunidade barak mas centro de informação suco atunone bele facilita bele ajuda e a política não no governo nem quando vai descentralização administrativa nebe se halau ia tina no imai. Autoridade local, no gestor Centro de Informação, né? Ato agradecimento para a SECOMS, também a iniciativa de que estabelece Centro de Informação, né? Lugar CF de Suco, senti orgulho para a inauguração Centro de Informação Suco em Laha. Também senti orgulho, né? Cata média é importante. La significa de estabelecer a suco ela nebe informação na suco ela de maybe e a população toma ka é mas ele nebe mak precisa a tua cara katun ini a informação ruma bele tamba ida ne kan centro legalidade ida husi ministério nian ohi hetang inauguração na husi secretário de estado de comunicação social. Ne significa entrega na Bahamia at Oinsa, ba oi serviço makas, o recovery. Recolhe notícias sire iha suku nomos iha posto administrativo venilale, nomos iha suku walu, pronto para recolher informação, o rever fosai ba iha público.
Tuir plano, secretário de Estado de Comunicação Social, MOS, se estabelece Centro de Informação em Açúcar Siracelo e a Território Nacional, no NEI Bela Garante, Cidadão Hototu e acesso à informação. Centro de Informação Suco Wailaha, Kassisune, reabilita o Rosan Rihun Engresin, Rússia Secretaria de Estado de Comunicação Social. Agostinho da Costa, Diemen.